Acho que vamos dar começo. Uh, meu nome é Ivan Souza e vou estar apresentando para vocês esse produto, sim, explicando um pouco de como ele funciona e o alcance. Vou compartilhar minha tela. Hum, hum, hum. Okay. Bom, é... Antes de começar, na tela tem um código é, para vocês escanearem. Sim, esse código vai nos acompanhar em toda a apresentação, vai estar em cada diapositiva. É, ao escanear o código, vai levar vocês a uma página, onde na primeira parte, no primeiro espaço em branco, vocês vão colocar um e-mail do tipo corporativo e no segundo espaço vão colocar. O e-mail do tipo eh, pessoal, sim. É... Esse teste vai dar os resultados de como está seu domínio e um pouco de compreensão do estado de saúde do seu domínio, sim. Que vamos estar tá conversando um pouco mais sobre isso na apresentação. Bom, é... por que Sandmark? O, o problema que, que a gente vê é... na internet é. Acontece muito com os domínios, sim. É, são, por exemplo, roubo de identidade, é, onde quando um atacante utiliza o domínio, é, utiliza de forma igual, não precisa modificar nada, nem agregar uma letra, nem agregar um número, nem tirar nada. O domínio é utilizado de forma igual, sim, e pode utilizar seu correio é, de forma maliciosa, sim. É, interceptação: Isso não é um dos problemas que mais acontece, mas pode chegar a acontecer que o e-mail seja é, modificado no meio do caminho, sim. É, por exemplo, se é enviado um extrato uma conta bancária para fazer uma cobrança e ele foi interceptado no meio do caminho, pode ser trocada essa conta, modificada essa, essa informação e que nunca chegue esse pagamento a, a destino, sim. Entrega: é... Para explicar para vocês de uma melhor maneira, a entrega seria: se a gente não tem configurado é, de forma correta os padrões de segurança e a gente começa, é, nossos e-mails começam aí de forma e começam a utilizar de forma marihosa nosso domínio, é, o, o mundo em si, nossos clientes, nossos provedores, é, vão comece, é, começar a receber. Nossos correios não vão cair como spam, sim. Nunca vão chegar no, no correio principal, na caixa principal. imagine vocês para uma campanha de marketing, o que isso significa, assim Investir em marketing que todos os nossos correios acabem na, no spam, na pasta de spam, sim. E a falta de visibilidade, é... Sandmar vem melhorar isso, sim. Mostrar o estado de saúde, no do domínio podem compreender o estado de saúde do nosso domínio e o que está acontecendo com ele. Bom, o dano, como a gente falava, fraudes financeiras, roubo de identidade, distribuição de ransomware, é, isso nos é um maus mais grandes que tem é, hoje em dia, é, o ransomware é uma preocupação para todo mundo. Imagine que começa a ser distribuído, que começa a chegar a nossos clientes, é, a nossos conhecidos, e-mails da nossa parte, com nosso domínio, com nosso nome, com ransomware, sim. E tudo isso que estamos vendo, roubo de identidade, é, fraudes financeiras, distribuição de ransomware, tudo é, contribuindo para danos na reputação, sim. Se eu recebo o um e-mail de uma empresa que eu confio e eu recebo um ransomware, é, já a confiança a, a essa empresa não vai ser a mesma, assim. O, o meu jeito de olhar para essa empresa não vai ser a mesma. Bom, como isso acontece? Quando a gente faz as configurações para usar um, um provedor de e-mail, um servidor de e-mail, é, tipo Google, ou, ou Microsoft, ou um CRM como Salesforce. É, a gente faz umas pequenas configurações, sim, para poder utilizar esse serviço. Essas configurações só permitem utilizar o serviço e não nos dão uma opção é, de proteção, sim. É, quando esse provedor nos, nos pede para realizar essas configurações, são mínimas para utilizar o serviço deles, mas não estão nos protegendo, assim E os atacantes, os invasores, utilizam é, as mesmas ferramentas para fazer os ataques. Então, é, normalmente a gente se protege a nossa e chega para a gente é, ao nosso correio, como com um anti-spam, sim, por exemplo, SpamTitan, é... sim. Então, utilizam um anti-spam para proteger, pra proteger o, o seu correio, mas se esquecem de proteger os clientes, os provedores e o mundo. Com todos os danos que podem acontecer, como alguns dos que a gente esteve é, falando anteriormente. sim. Bom, antes de todos esses problemas, foi criada uma solução global chamada de Marque, que foi impulsionada por é, empresas que temos na tela, algumas delas, sim, como Facebook, Google, Apple, é, Agari. E essas, empr essas empresas aplicam ativamente o Demark. E estão sempre é, atualizando e trabalhando numa melhora, assim? Bom, mas que são essas tecnologias de segurança, como elas funcionam e por que a gente precisa delas? É, o DMARC é a última tecnologia a ser criada, impulsionada, mas tem duas anteriores a ela: que são o SPF e o Dekin. O SPF é uma lista de servidores certificados, envia correio no nosso nome, e o Dekin é a encriptação desse correio, sim? É, que, que faz com que não possa ser modificado no meio do caminho. E o Demark é o que valida a autenticação dessas duas políticas, sim? e indica o caminho a seguir é, e fornece os dados analíticos. Vou explicar um pouco mais com essa parte. Sim. É, antes do Demark, se você enviar um e-mail, é, se ele tinha SPF e chegava no destinatário. Se ele tinha SPF e não tinha Dequim, podia ir para spam, ou de vez em quando chegava no destinatário também. Não tinha uma política que indicasse como trabalhar isso. E aí onde vem o Demarque? Sim, O Demarque trabalha com três políticas: a política None, onde permitimos é, que seja enviado todos os correios para saber ver os servidores que estão enviando o correio com nosso nome e poder validar eles trabalhando essa política passamos a política de quarentena ou quarantine onde já começamos a restringir é, os servidores mas a política de, de proteção total de rejeição é a política reject é, que o que vai fazer é o seguinte quando a gente está na política noni, tudo vai passar quando a gente passa para a política de quarantine se enviar um e-mail e ele não cumpre com o SPF, o ele vai ir para o spam sim. Mas quando a gente passa para a política rejeite, se ele é, não cumpre com o SPF, o daqui ele não vai chegar. Ele vai revoltar e vai voltar. Ou seja, ele não vai chegar nem SPAM, sim. Ele não vai chegar nunca para gente, porque ele não cumpre com essas, é, com essas é, medidas de segurança, sim. E a que importância de ter implementado essas medidas de segurança? Vou deixar um pouquinho mais na tela o código para vocês escanearem. Bom, agora eu vou mostrar um pouco da plataforma, um pouco de como trabalha e vamos fazer uma demonstração em vivo, ao vivo do que acontece quando não temos essas medidas de segurança, sim? Um segundinho. Hum, ok. Bom, para essa oportunidade eu vou usar um domínio que está. Antes gostaria de mostrar para vocês. É... Bom, as tools ou as ferramentas que vocês vão ter é, para acompanhar para trabalhar nos domínios dos seus clientes, é, não usar essas ferramentas, sim. Ao ingressar um domínio aqui, ele vai me jogar uma nota do 1 um ao 5, que se refere a quão seguro está esse domínio, sim. 5 sendo um domínio seguro, e 1, um, 2 e 3 sendo um domínio inseguro, sim. Eu vou usar um clube de futebol do Brasil, Bastante conhecido como Palmeiras. E vamos ver, analisar esse domínio, sim. Ele tem um 2 de 5. Vocês vão poder fazer esse teste com o domínio de todos os seus clientes, por exemplo. Sempre vão poder trabalhar com essa ferramenta. O que quer dizer um 2 de 5? Que não tem... Tem um SPF aqui. Que não tem Dekin. Que não tem Nemark. Sim. É um um grande cliente, sei que poderia ser um cliente e é, que tem é, projeção para fazer essas medidas de segurança, trabalhar nesse domínio para que ele consiga um 5 de cinco. Bom, ele tem um dois de cinco que po é, ele pode ser usado para ataques maliciosos, para distribuição de software, para tudo que a gente Danos na reputação, tudo que a gente teve falando. Sim, vamos mostrar como. É, com outras ferramentas que vocês vão ter à sua disposição, sim. Então, é, que você é muito parecido o que vocês estão usando ao usar o código. A primeira parte, eu vou colocar um correio, é, vou colocar o nome da presidente, a presidenta do Palmeiras, por exemplo. Sim, vou colocar o palmeiras.com.br e vou colocar meu e-mail. Sim, vou colocar aqui, ela me manda um PDF e vou enviar esse meu para mim. Um correio do tipo CEO. E vou enviar esse correio para mim. Em alguns segundos ele vai chegar na minha, na minha entrada principal. Já chegou aqui. Vou mostrar para vocês na tela. Podemos ver o correio, sim. O domínio é exatamente igual. Eu não tive que modificar nada. O nome, eu utilizei o nome da de uma pessoa do Palmeiras, mas pode ser qualquer coisa. Pode ser marketing, Palmeiras. pode ser setor financeiro, é... pode ser o que vocês quiserem, sim. E aqui uma mensagem e o PDF que eu enviei para mim. Eu quero que vocês prestem atenção nessa parte. Como eu não tive que modificar nada imaginem vocês as possibilidades que tem, o que pode acontecer aqui. Sim, e a gente está utilizando é, um time de futebol, mas infelizmente tem vários bancos, por exemplo, que não tem essas medidas de segurança, então imaginem vocês receber um correio do banco, do banco de confiança de vocês, com um domínio exatamente igual, talvez com o nome da pessoa que atende vocês, mas de uma forma maliciosa, sim. Essa ferramenta que a gente utilizou, vocês vão ter é, poder utilizar ela. E agora eu vou mostrar para vocês é, um pouco do estado de saúde que Sandman permite ver, sim, poder entender um pouco mais de, do nosso domínio. Com essa plataforma que vocês também vão ter acesso, onde vocês podem ver. É, como está sendo utilizado o seu domínio, de onde, quem está tentando enviar correio com seu nome. Hum, vou utilizar esse. Bom, aqui a gente pode ver é, os permitidos. É, vemos 100%, porque isso é um, um servidor que a gente autorizou enviar correio no nosso nome. Aqui esses falharam, porque a gente não permite esse servidor enviar correio com nosso nome. Podemos ver o IP de onde está sendo enviado, utilizado o nosso eh, domínio, os lugares, sim, os países onde mais se utiliza, a quantidade de volume de correio também que é utilizado, sim. Toda essa informação, eh, Samar traz para a gente na sua plataforma o que o que falávamos de falta de visibilidade. Bom. Aqui está a correção. Poder ver, ter visibilidade do nosso domínio, entender o que está acontecendo com o nosso domínio. Bom, e todas essas configurações que a gente estava falando, SPF, DKIM, Demar, tudo é aplicável de maneira fácil e rápida na plataforma aqui. Se eu vou agregar o domínio de um cliente, por exemplo, sim, eu coloco o nome do domínio e já posso colocar, fazer as configurações de Demarca, SPF e aqui mesmo na plataforma, sim. Sem necessidade é, de ir na zona DNS e fazer essas configurações. Tudo de forma mais rápida, mais entendível e para trabalhar é, de forma mais correta, sim? Bom, isso seria a plataforma de Senmark. É, passamos também pelas ferramentas que vocês vão poder utilizar é, para trabalhar com seus clientes, sim? E agora o que nos resta é falar da nossa proposta. A qual é a seguinte. A nossa proposta comercial é blindagem total do seu domínio, sim, proteção total do seu domínio, 5 de 5. Apoio na procura de oportunidades da sua própria carteira de clientes. Com essa ferramenta, com a ajuda do nosso time técnico, do nosso time comercial, é poder entender as oportunidades de clientes que você tem na sua própria carteira, sim. Os clientes que você já tem, saber quais se encaixam em Sandmark. Acompanhamento comercial contínuo e treinamento comercial e técnico, sim, essa é a nossa proposta comercial para vocês. Na tela também nosso contatos é ventas, Arroba. É, nossa página alfeinformatica.com. Também pode nos achar no Facebook e no YouTube com essa apresentação e com outras de outros produtos e também pode nos escrever a suporte. suporte@alfeinformatica.com. Com qualquer dúvida, qualquer pergunta Qualquer informação que precisem de parte da gente, estamos lá para ajudar. Sim, é, com... deixo de compartilhar minha tela e abrimos para perguntas, se alguém tiver. Bom, acho que não temos perguntas, assim que vou repetir ou novamente nossos contatos, ventas, arroba, informática, suporte, informática, e estamos nas redes sociais também, no YouTube, e na nossa página, alfieroinformática.com. É, muito obrigado a todos por participar, muito obrigado, Bruna, muito obrigado, Patrícia, por fazer parte desse webinar, que tenham um excelente fim de tarde. Muito obrigado. Obrigada a você, Ivan, pela sua disposição. Tchau, gente. Obrigada, tchau, tchau.